Eu começaria pela lança. Pode ser mágica, mas o funcionamento lembra muito as armas da Hydra. Isso eu não sei. Mas ela recebe energia do cubo. E eu quero saber como o Loki transformou dois dos homens mais inteligentes que eu já conheci em macacos voadores. Macacos? Eu não entendi. Eu sim. Eu entendi a referência. Quer começar o show? Por aqui, sim.